Fernanda, já que eu falei que a gente não pode ter tema tabu, eu vou começar te fazendo a seguinte pergunta. A gente fala pouco sobre luto, sobre esses momentos. Falar mais sobre isso poderia nos ajudar a viver as perdas? Sem dúvida, né? É curioso porque o Heidegger já disse que o homem é o único ser que sabe que vai morrer, né? É, a consciência da morte, ela está colocada para todos nós. E a gente sabe que as pessoas que nós amamos também vão morrer. No entanto, o Freud descobriu que a gente recalca essa consciência. A gente não gosta de falar disso. A gente não gosta de pensar nisso. Então, é um tema realmente difícil, né? E, no entanto, o próprio trabalho de luto, o trabalho psíquico de um luto, é colocar palavras aí onde não há palavras, né? Uma dor de perder alguém que você ama muito, e essa dor que é sentida como indizível, ela impulsiona o sujeito na direção de ter que dizer, ter que falar, ter que ritualizar, né, simbolizar essa perda para que ela seja mais suportável. E Karnal, a Fernanda fala sobre essa necessidade de ritualização. A gente pode dizer que diferentes culturas, enfim, fazem rituais diferentes, né, para viver esse momento de luto? Apesar da morte ser um fenômeno universal, ela é percebida historicamente, né? Desde culturas fúnebres e funerárias, como a egípcia, em que toda a vida é dirigida para o além, toda a vida o faraó começa a construir sua tumba no momento que sobe ao trono, até culturas que afastam muito através de uma tanatofobia, ou seja, de um horror à morte, afastam muito o corpo à morte e assim por diante. Os judeus, por exemplo, fecham o caixão. Eles consideram a individualidade do corpo fundamental e o morto tem direito à sua reserva. Os católicos, em geral, abriam o caixão, faziam missa de corpo presente e assim por diante. O luto judaico é formado para os sobreviventes, já que eu não posso influenciar Deus. O luto católico é para influenciar Deus, né? Não lembre dos pecados da pessoa e assim por diante. Zoroastristas deixavam o corpo em cima de mesas de silêncio, onde o corpo seria comido por aves de rapina para não conspurcarem o solo. Eu assisti na Índia a morte jainista, tive esse privilégio. Os jainistas às vezes morrem em público. A pessoa que está agonizando é levada para o templo e lá ela fica sentada sem água e sem comida até morrer de fato. Assisti cremações, as formas de ritualizar o luto, todas elas dizem, desde a pré-história, quando a gente já encontra sepultamentos com formas rituais que nós tratamos de forma simbólica para lidar com algo que é o grande outro, o grande vazio, o grande silêncio, que é, afinal, a transição de uma vida biológica aparente para a morte. Então, é uma das coisas mais fascinantes no Brasil, estudada, por exemplo, pelo João Reis, A Morte é uma Festa, são os ritos funerários. Rita, e você acha que a tecnologia e as redes sociais podem amenizar de alguma forma esse momento de luto? É nesse momento que a gente precisa fazer, né, esse distanciamento social, a tecnologia se tornou bastante importante, porque inclusive muitos grupos online acabaram sendo locais de acolhimento, né? A virtualização das coisas acabou sendo esse acolhimento para as pessoas. A gente sabe que o luto ele funciona como um organizador emocional, então passar isso em branco seria muito complicado. Então, o que as pessoas fizeram foi exatamente utilizar a tecnologia para fazer os velórios, por exemplo, online. Então, as pessoas conseguiriam escolher a música da pessoa que se foi, né? A música predileta, acompanhar, né, quem estava de longe, que seja colocando também plantas, trazendo a memória da pessoa, fotos e vídeo. Então, a tecnologia ajudou muito a unir as pessoas nesse momento. É super importante. Deixa eu lhe dizer, Rita, de um susto que eu levei no primeiro velório online da minha vida, o ano passado. Um grande amigo meu faleceu e a viúva me mandou para o WhatsApp o link do velório. E eu acessei, claro. Eu imaginava que seria uma câmera distante mostrando o espaço do corpo sendo velado e algumas pessoas presentes. Não, a câmera estava em cima do caixão. E o que apareceu na tela foi o rosto do meu amigo morto. Aquilo me deu um susto tão grande que eu achei que aquilo não era uma boa forma de fazer um velório ritual, né? Acho que devia ter um pouquinho mais de intermediação. É, com certeza. Inclusive, as pessoas acham que é só ligar a câmera e está tudo certo. Mas não, precisa ter um preparo, assim como o velório, né, presencial também.